dentro de poucos dias. Andar, passear aqui neste calçadão da Coab vai ficar muito mais divertido. É que a praça está passando por uma reforma ampla. Isso aí fica bem iluminada e com bastante espaço para vocês fazerem caminhada. Como vocês estão vendo aqui, é asfalto novo na avenida aqui da Coab. E com certeza você vai fazer bom proveito desse espaço público que está sendo revitalizado pela Prefeitura de Bacabal. É importante para o nosso município viver os dias que está vivendo. Bacabal tem sido alcançado por bastante obra da Prefeitura de Bacabal e essa aqui é mais uma obra importante para a nossa cidade. O nosso povo é merecedor de tudo que vem acontecendo nessa gestão. Então, nesse momento aqui na Coab, é mais uma obra importante da Prefeitura que está acontecendo aqui e logo mais será entregue aqui para o povo de Bacabal. Nós queremos agradecer ao gestor desse município, porque tem feito muito pela nossa cidade, na zona rural, tem se preocupado com o bem-estar da nossa sociedade. Nós só temos a agradecer por cada obra feita na cidade de Bacabal. Sabemos que são várias obras que serão entregues no aniversário de Bacabal, até o dia 17 desse mês. E nós somos gratos a Deus e ao nosso gestor por essa atitude que ele tem tomado em ajudar, em oferecer dias melhores para a nossa comunidade. Bacabal tem avançado na nossa gestão e é um momento muito gratificante para mim quando a gente acompanha o desenvolvimento e o crescimento de uma cidade que a gente tanto ama. Bacabal, nós já estamos na semana que antecede o aniversário, 102 anos de emancipação política. Isso me deixa muito feliz porque a gente vê Bacabal sendo construído novamente. É uma prova, é um carinho que a gente tem pela essa cidade tão querida que é Bacabal e aqui hoje na Coab. Nós estamos realizando o sonho de todos nós bacabalenses, que é ver essa praça toda construída, toda iluminada para a gente que possa fazer os nossos exercícios físicos. Isso vai chamar a sociedade bacabalense para cá e vários pontos da cidade de Bacabal que nós vamos realizar, se Deus quiser, na nossa gestão.